Você se considera um especialista em esportes? Aposte agora em bets.net. Partidas profissionais com times do mundo todo. Retire os seus ganhos instantaneamente com um suporte 24 horas por dia. É muito fácil ganhar dinheiro. Aposte agora em bets.net. Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Cachorro1337. Pra quem não me conhece, eu me chamo Rian. E seguinte, rapaziada, hoje estaremos reagindo aqui ao melhor time do mundo de CSGO. Tô falando de quem? Não é da NTZ, por enquanto. Team Liquid, cara. Team Liquid vem ganhando tudo, tá jogando demais. Todos os jogadores estão numa fase individual fenomenal. Esse lindo CS que a Team Liquid vem jogando não é de hoje. Desde o ano passado, o time vem jogando muito quando o Taco ainda estava na line-up. Taco saiu, Steel chegou, deram continuidade ao projeto e hoje eles estão no topo do mundo. No topo do mundo, estão jogando demais. Então hoje vamos reagir a esse vídeo aqui, ó. Best of Team Liquid 2019, Best Place and Epic Moments. O vídeo é um pouco longo, 15 minutos. Talvez tenha alguns cortes aí na edição para que fique um pouco mais dinâmico. Eu quero lembrar que se você for novo, todos os vídeos aqui do canal, eu faço um sorteio de alguma skin. O sorteio desse vídeo é de uma K47 Headline. Quer participar do sorteio da K? É muito simples. Like no vídeo, porque o sorteio só acontece caso o vídeo ultrapasse 10 mil likes em 24 horas. E 10 mil likes pode parecer muito, mas se todo mundo dá like no vídeo, pô, vocês conseguem bater essa meta em 3 horas. Like no vídeo, se inscrever no canal, me seguir no Instagram, @cachorro1337, e comentar alguma ideia de vídeo que eu possa reagir em um próximo episódio de Dog React, beleza? Daqui 24 horas, se o vídeo estiver com mais de 10 mil likes, eu vou fixar um comentário aleatório, um comentário fixado. Vai ganhar a K47 Headline. Agora, pessoal, vamos reagir aqui ao vídeo. 3, 2, 1, bora. Começa já com uma jogadona aqui do Steel. Eu nem vi o que aconteceu, mano. Calma aí. Peguei aqui a jogada no meio. Vamos lá. Steel contra o Olof e o Guardian. O Nitro morreu. O Steel foi lá. Levou um, levou outra. É, linda jogada, linda jogada. Contra a Fúria agora, hein? É o Elige contra... Era contra 4. Levou o Yuri, ficou contra 3. Contra 2, né? O Art tá com de vida. Aí não tem como, né? Bangzinha. Levou o Abel. Levou o Art Easy e no mesmo spray o Cacerato. Boa, Elige. Pô, mesmo sendo contra a Fúria, não tem como não ficar feliz por ele, Elige, né, mano? É o gringo mais brasileiro que tem aí no nosso cenário. Jogo muito. Agora o Nitro. Nitro também que, pô, tá arrasando, mano. Aqui ele sozinho contra o Forest e o Dennis. Levou o Dennis, que foi abrir não sei pra quê. E levou o Forest também. É, maluco. Difícil. Ainda mais contra dois caras tão experientes como o Dennis e o de Forest. Aqui o Twitch tá sozinho pra segurar o bomb contra o Alu. É contra a Ence? É contra a Ence. Alu e Ariel. Levou o Ariel contra o Alu. Outro cara muito experiente. Pô, mas aí o Alu vacilou demais, né, mano? Também não sei se ele tinha tempo, mas... Sei lá. Naf Fly. Mano, esse cara eu sou fã, cara. O que o Naf tá jogando? Mano do céu, o ano passado eu assistia bastante jogos da Liquid e, mano, ele já tava se destacando muito, mano. Muito, muito, muito mesmo. Uma partida aqui contra a Complexity. Derrubou a balinha, fez HE, strafou, pegou. Nice flick, hein, mano. Fiz um contra o Naf. On the edge of it. Does Naf fake it? He does. Molotov comes in and Naf is actually corajoso, hein? Ah, também tá molotovado, não foi uma opção dele. Não tá aberto. Eita. O Steel é da hora ver de jogar, mano. O Steel é da hora ver de jogar. Esse é um cara que poderia ter ficado na MBR. Twist is down inside a checker room. JW gets it with the AWP on Vents. And it's 19 HP, triple AWP. AK swap, excuse me, for JW. Ele tá sozinho com pouca vida, ó. Sozinho, pouca vida contra o JW Twist. Levou o JW. Tem informação que o cara tá céu. Que time, hein, mano. Que time. Que time, cara. E o Nafizinho aqui puniu o cara na faca, beleza. Deixa eu ver aqui o que vai acontecer. Eita, contra a minha NTZ, mano. Putz. Não é possível que ele, os três vão morrer pro Twitch, né, mano? Aí não dá, velho. Aí não dá. Ele
Destiny picks up an AK. Faltou 3 ali, mano. É. Jogou muito. Outra phase, cara, que eles estavam perdendo 13, 19, Steel e no X1 contra o Nel. Outro cara experiente aí, né, a voz de experiência. Vacilou, tomou. Na FIFA de P90, ó, pra quem fala que P90 é arma de noob, na FIFA é noob? Não, joga muito, um dos melhores jogadores do mundo. Usa P90, tem que usar mesmo porque é arma boa. Morreu. Running out, Crystal also running out on his own agenda. He's got his own plans, and it's gonna be that 12-3 I asked for, I suppose. Yeah. Legion 1v2 now. Oh, look at the HP. Down, McAlealy very low. Thomas on 6, Crystal on 12. Takes Olha esse Legion, mano. Swings around. Quite the shot there from the Legion. With 4 bullets, he's gonna have to connect on at least one. That's all he's gonna need, too. Very low of Crystal. 12 HP. Nossa, jogou muito, mano. Ó, o Wave fala que o Elige hoje é o melhor jogador do mundo. Não sei. Mas que, pô... Disputa pelo menos a vaga, disputa. Que contra a Astralis, ó. Bicho abriu, levou dois, né? O do Prey e o Magisk. Levou o device também. Que isso, mano? Que isso? Tudo spawn tomarece. Pô, saiu vivo, né? Pelo menos. Pelo amor de Deus. So far, but he's found the bomb. Nitro 2 versus 1. AWP uses the Molotov to flush out. Twist on the other side. But lutou por forçar a saída, conseguiu. Pegar a Alp. Ah, mano. Headshot followed up by the Orc shot, and it's Twist that's low. One bullet on either side will do it. One will do it on either side, but Nitro's still going to stay to the AWP. I can't believe he hit that headshot on reaction. Spinning around, Twist now has to dance backwards to find better ground to rotate off so the Nitro has no idea how to get the angle. Mano do céu. E aí, será que valeu a pena pro Steel sair da MBR pra Iquid? Acho que não, né? Valeu a pena não, bobinho. Aqui, ó, contra a MBR. 13, Liquid, 9 MBR. Cortes 4. Coldzera. Pegou de costa ali o Elige, o Steel levou o Phelps, o levou o Cold. É o Fer sozinho no bomb? É o Fer sozinho no bomb. Mio levou. Levou dois. O Steel tá só de Glock, é sério mesmo? Ah não, tá de Alp. E o Fer tá morto, né? Levou o Fer, X1 contra o Fallen. Conhece o Fallen, né? Jogou quase um ano com o cara, ou mais de um ano, sei lá. Oh my god, former player. Eita, caiu alguma coisa ali. Ai, não. Pegou o pixel que precisava. Só vai ver a pontinha da Alp, ó. Já viu, inclusive. E toma. Ó, oh, tirando onda. Da bang. Ah não, mano, isso não dá pra aceitar, velho. Pô, um por um, mano. Isso daqui. Você é louco. Assim, todo mérito pro cara, tá ligado? Mas, mano, matar um por um, mano. Tem que fazer a trade, velho. O cara levanta a cabeça, você já tem que ter alguém cravado ali pra dar o tap. Toma. Pops off after he spots a shoulder. Hopefully the time can be in his favor soon. He actually sees that CZ firing. Olha a calma, mano. Oh, esse Twist. Ele é muito calmo, mano. Ele, mano, o cara que é calmo, ele consegue pensar, mano. Pode estar uma situação, pô, 3x1, 4x1, o cara apertado, ele para, pensa. Não. Sabe, ele não tá pressionado e, mano, isso ajuda demais, cara. Muda muito. Twist can still do this. Low HP on both. Players. That's so risky. Three bullets. Oh, oh dear. Oh my Here God. We go. That's sick. Time not Olha isso. Important anymore. The bomb's been planted. Twist versus X7. Doesn't know he's out though. Yeah. Oh, he seems oh, to be aware. No. Oh, he's downing himself. Oh boy. The scope. Ooh. That's a beautiful one versus three. Jogou muito. Taquinho. Que bala do Elige, mano. X1 contra o Cold, hein? From Coldzera yesterday. They all went in his favor, but not this time. Elige is too good. Elige with a CZ to hold
contra a Fnatic, outro time extremamente experiente. So Brolin pushed that far forward. Nitro's gonna get it and realize it has to be on the A site. They're gonna wrap back at least. Oh. He does enough damage though, and that gives Twist the chance. Crypt is low, but Twist is up the ramp. Needs to play this tight to the wall. As he just waits for them to come to him. Nossa, eu tô até falando um pouco porque, mano, você fica muito concentrado, velho. É muito lindo de se ver, tipo, a gente tá na metade do vídeo. Eu vou parar de pausar, vou só assistir aqui, senão demora muito, mano. Crims no armor, needs to land this first shot, but is Naf ready for it? Hears him, spots him, moves around, adjusts and takes him down. Naf secures the 2 versus 1. Tá louco. Deixa eu ver essa entradinha B aqui. Toma. Contra a NRG do Tarik. Ah não, mano. Que isso, mano. Pô, mérito pro Twitches, mas esse Breze aí, meu Deus. Oh my god, Crush is right on the shot of Breeze. He had no business getting that kill. There was just not a chance. You never see Breeze miss a kill like that. For him, just adjust on the one. Ó, último round, hein. Match point. É final de campeonato? Acabou, é final de campeonato. Tá louco, mano. Essa Ence também é tipo o Vasco, só fica em segundo lugar em tudo que joga, mano. Tá louco. Joga muito, mano, joga muito. Temos que aprender com eles, os caras. Pô, cinco malucos, todos com um individual num nível muito alto. Um jogo agressivo. Você é louco, mano. Lembrando, rapaziada, aqui no canal Cachorro 1337 eu posto vídeos todos os dias às 19 horas. Então, se você curte um conteúdo do CSGO de qualidade, esse é o canal perfeito pra você, mano. Se inscreva, ative o sininho e passe aqui todos os dias às 19 horas para não perder nenhum vídeo. E é isso aí, mano. Eu vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo no canal Cachorro 1337. Falou! Fearless.